gente! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, comigo tá tudo bem, graças a Deus. No vídeo de hoje, como vocês viram, eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina na quarentena, presa dentro de casa. Eu sempre fui uma pessoa muito caseira, né? Mas agora eu tô mais do que nunca. Eu só saio pra fazer o básico do básico, assim, aquilo que é muito obrigado, senão eu fico dentro de casa. E todo dia eu já levanto, já tomo café, faço meu devocional e vou limpar a casa, porque a casa levanta. Numa bagunça, porque aqui é realidade, gente. Realidade, realidade. Num, sem corte, sem nada, viu, gente? Nossos vídeos aqui são realidade de zona, vidona real mesmo. E aí eu vou mostrar pra vocês como é que tá a casa agora. Vou dar uma arrumada. Vou gravar arrumando a casa, que é coisas que eu faço todo dia. O que eu vou fazer agora, eu faço todo o dia. Pra vocês verem como é que a minha casa levanta, porque eu não gosto de casa bagunçada. O meu chão eu passo pano todo dia, porque eu gosto de andar descalço lá dentro de casa e de sentir o chão limpinho, tá? Então deixa eu mostrar pra vocês como é que tá. Pedir pra vocês deixar o like de vocês aí no vídeo. Curta o vídeo, é muito, muito, muito importante pra você que gosta aqui do canal, deixar o like, gente. O conteúdo é de graça, dá trabalho de fazer, mas é de graça que eu faço pra vocês. E com muita alegria, então não custa nada a gente deixar o like, né? Se tem um coraçãozinho bom aí, ó, coloca o dedo no like. Vamos bater rapidinho aqui, sem like, assim, nas primeiras horas. Primeira hora que os vídeos lançou. Tem muita gente que acha que o like não tem importância, mas tem sim. Comenta. Comenta se você gosta desse tipo de vídeo. Ah! E eu vou mostrar pra vocês, o meu vídeo vai ser gravado com o meu tripé, que é a minha ring light. Vocês verem como já faz diferença, né? E ative o sininho para receber todas as notificações, senão você vai perder vídeo, que vai ter muito conteúdo aqui. Deixa eu mostrar como é que tá a casa. Lá fora, gente, eu já limpei por causa do dono Billy. Porque ali fora, ele faz cocô e fica muito sujo. Então, eu já limpei ali fora. Tá limpinho, limpinho. Ele tá tomando sol. Então, aqui, gente, antes até de tomar café, eu já lavo. Ó, e aqui, olha como é que tá a sala. Gente, eles se mexem tanto durante a noite. Olha a bagunça que tá isso aqui. A bagunça que tá essa. Mas eu vou já deixar. As crianças me ajudam a arrumar durante a semana, mas hoje, como eu tô gravando vídeo, vou fazer sozinho, porque senão gravar e ensinar dá muito trabalho. A mesa, que tá o leite da dona Emily, que ela tá escovando os dentes, lavando o rosto. A cozinha. Hoje, gente, eu vou fazer cuscuz com ovo. Eu amo, eu tô numa vibe de comer cuscuz com ovo. E eu vou gravar com a minha linda, maravilhosa ring light que eu ganhei de presente. Olha, tô amando, gente. Já tá fazendo todas as diferenças nos vídeos. Isso aqui foi um presentão que eu ganhei. E aí, aqui. O banheiro, gente, eu lavei ontem à noite, então é só dar uma organizadinha. Depois que eu tomei banho, gente, durante o banho, eu já lavei. Então, a única coisa que não vai precisar lavar é o banheiro, é só dar uma organizada. E o meu quarto tá assim. Mas é a cama mesmo, porque o resto da bagunça é normal. Essas coisas aqui, ó. É a bagunça normal. É minha bagunça organizada. Tem que só organizar aqui, mas eu não sei se eu vou fazer isso hoje. Organizar essa caixa aqui, mas eu tenho que tirar e ver o que que eu uso, o que que eu não uso e jogar fora, entendeu? Aqui é minhas bíblias, minha pasta da igreja. Inclusive, a gente não tá tendo culto aqui em São Paulo agora. Vamos fazer cultos online. E aqui as fotos das crianças. E bora lá que a gente vai começar a gravar já. Vou mostrar eu limpando a casa. Agora eu vou pôr uma música animada e bem animada para limpar essa casa e se inspire para limpar a sua casa também. Já limpou a casa hoje? Ou não? Ou você vai limpar o dia sim, o dia não? Como é que você faz aí? Conta aqui nos comentários. Se inspire aí, bora limpar a casa. Vamos botar uma música aqui para animar. Come and fly. Be afraid, everything will change. You and I jumping off the edge, they say.
and water meet somewhere close to harmony when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change, journeys we are meant to take. Something at the edge of space calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we're making moves.
Deixa eu mostrar pra vocês a sujeira que sai do aspirador de pó. No aspirador de pó. Eu aspiro a casa todo dia sai esse tanto de sujeira. Aí eu venho aqui e tiro. Por isso que eu tô preferindo... Come and fly away with me. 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 Don't you be afraid, everything will change you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. Ufa, gente, acabei. Vou fechar aqui porque o vizinho tá ouvindo música alta. E vai dar direitos autorais no meu vídeo. Melhor, vou ficar só falando que não dá pra entender. Olha, gente, ficou brilhando o chão, ó. Vocês veem como tava antes, como tá agora. Oi, senhora. Oi. Já vou apagar as luzes, ó. Ficou tudo limpinho. Tudo limpinho, tudo limpinho, tudo limpinho. Eu limpei todos os vidros, todos. Eu não mostrei, mas eu limpei todos os vidros. O chão, aqui já tem louça suja. Tem um pano que eu vou pôr de molho, os panos. Aqui, gente, eu limpei esse vidro e não mostrei. Já tô fazendo o meu cuscuz, que eu vou fritar um ovinho e comer. Inclusive, tá quase pronto. Deixa eu arrumar aqui, peraí. Pronto. Aí aqui tá limpo, apagar a luz. Aqui eu já tinha limpado. Aqui, ó, gente, ó. Tudo limpinho. Agora eu vou fritar um ovinho e vou almoçar, tá? Assim, ó, tomando meu café nesse vídeo. Eu não vou gravar mais porque os vizinhos estão ouvindo música muito alto. E se eu insistir em gravar aqui falando, vai dar direitos autorais. O pratinho da Emily tá aí. Ah, meu marido não tá em casa hoje porque ele foi trabalhar. Ele trabalha em restaurante, tá fechado o restaurante, mas eles fazem comida a delivery, marmita. Então ele foi ajudar a fazer as marmitas pra entregar, tá? E o Henrique saiu. Daqui a pouco ele tá aí em casa, já deve estar chegando. E aí eu e a Emily vamos comer, vem, filha, comer. E vou me despedir aqui, porque senão vai dar direitos autorais, essa música é alta, gente, ó. Obrigada pra quem me acompanhou aqui, até o próximo vídeo, tchau!